Vingador. Vigilantes de ruas. Olá, boa noite, senhoras e cenouras. Bem-vindos ao clube do Cheesecake. Desculpem o atraso desta noite, mas eu acabei de chegar de uma viagem agradável. Eu fui levar a minha sogra no aeroporto. Mas o único probleminha é que eu sempre levo a minha sogra a toda parte, mas ela sempre encontra o caminho de volta. Olha aqui, escuta, falando de dietas, que tira massas e doces. Eu só posso comer vegetais. E depois tenho que comer massas e doces para matar a fome. Escuta. Vocês sabem onde foi que assinaram a Declaração da Independência? No final da página. Essa foi boa, não foi? Foi boa. Escuta. Vocês acham que eu sou um comediante só por diversão? Olha aqui, eu vou ser franco. Apesar do meu nome ser Ernesto... Escuta... Quem é que está aí? Ninguém? Ninguém, Queen! Uma distribuição World Vision Filmes do Brasil. Versão brasileira, Ernest Richards. Eu sei que é você. Onde está a torta? O que aconteceu? Calma. Você já ouviu aquela do otário? Aquele otário que atendeu a campainha? Eu atendi. E dois caras caíram em cima de mim e imitaram o Mohamed Ali por todo o meu corpo. Eu vou pegar gelo. Tá muito ruim, é? Você vai ficar preto e azul durante uns 3 ou 4 meses, só isso. É, a parte preta eu já estou acostumado, mas a azul eu... Ai, desculpa. Ai, calma aí. Andou mexendo com a mulher de quem desta vez? Antes fosse. Olha, eu vou lhe dizer uma coisa, John. A segurança pessoal está caindo de moda aqui e eu não sou o primeiro caso. Coisa de gangue? É. E eles funcionaram numa boa durante muito tempo, desde que criaram os cães de guarda. Quem? Um grupo de patrulha local. Esta vizinhança tem estado segura graças a eles, mas eu não sei. Ultimamente as coisas ficaram esquisitas. Está parecendo um campo de batalha. Da última vez que encontrei você, estávamos num campo de batalha.